Ter a pele bonita é a vontade de todo mundo, né, gente? Uma boa higiene é fundamental e a limpeza de pele faz toda a diferença, viu? Você tem esses cuidados? Ela é um dos passos básicos que todas as pessoas têm que terem de cuidados com a pele. Faz parte da higiene mesmo. Ela vai remover resíduos da pele, principalmente restos celulares. Todo dia a pele está se renovando, então é necessário tirar aquela camada morta superficial. E isso a limpeza de pele faz muito bem e você consegue ter uma pele mais saudável. Tem mais ou menos de 5 a 6 passos. O primeiro deles é a higienização, onde a gente vai remover todo o excesso de maquiagem, de sebo, tirar tudo aquilo que está sujo realmente na pele, para a gente entrar com essa sequência. Passada essa fase da higienização, a gente vem para a esfoliação. O mais comum é a esfoliação química, que é feita com pequenos ácidos. A esfoliação física, que a gente faz com aqueles esfoliantes mesmo que a gente usa em creme, né? Que tem aquelas granulações, que a gente faz com movimentos circulares para fazer o desprendimento dessas células mortas. E tem a esfoliação mecânica, que é muito utilizada em consultórios. Peeling de diamante, peeling de cristal. O terceiro passo é a emoliência. Aqui a gente vai utilizar alguns produtos que vão deixar a oleosidade, esses cravinhos, mais fáceis de serem extraídos, né? Depois da emoliência, a gente já vai entrar numa fase de finalização. E aqui eu preciso tratar bem essa questão bactericida. Eu não posso deixar nada aberto de tudo isso que eu extraí. Então a gente vai entrar com alguns equipamentos que eu posso citar: alta frequência, lasers e LEDs. E depois disso, a gente pode estar utilizando algumas máscaras, algumas hidratações que você vai estar fazendo para nutrir a pele. E por último, a gente sempre finaliza com a fotoproteção solar. A limpeza de pele é indicada uma vez por mês, mas dependendo de como seja a pele, isso pode ser a cada 3 ou até 6 meses. Depende muito do tipo de pele e da rotina domiciliar. Além desse cuidado, né, gente, também é preciso seguir toda uma rotina de cuidados diários em casa e isso faz toda a diferença, viu? A Sâmia sabe bem disso, né, Sâmia? Quais são os cuidados que você tem? É isso mesmo, Cris. Cuidados com a pele é super importante e sempre busco manter minha pele sempre limpa e higienizada, tá? Você tem que manter a sua pele sempre lavada com sabonete próprio pro seu tipo de pele. Então esse sabonete precisa ser a primeira coisa que você vai passar no seu rosto diariamente e logo depois um tônico específico também pro seu tipo de pele. E tem um protocolo super rigoroso, né, Sâmia? O que você faz para cuidar da pele? Pela manhã eu sempre busco lavar o meu rosto com sabonete líquido, passo um tônico facial. O tônico ele trata a pele, então ele fecha poro, ele trata acne. Dependendo do que você tenha na sua pele, o tônico ele vai conseguir tratar e já vai melhorar mais ainda o aspecto da sua pele. Uma água micelar para poder limpar mais o meu rosto. E após esse procedimento, eu passo o meu hidratante facial também. Hoje a gente fala cada vez mais na hidratação da pele sendo fundamental para manter o vigor, aumentar a penetração dos ativos. Então, sempre depois da hidratação, você pode usar o seu sua vitamina C, seu antioxidante, seu rejuvenescedor. Mas é fundamental a hidratação, porque essa hidratação é que vai fazer com que esse produto penetre mais na pele e tenha a ação que ele realmente precisa ter. Uma vez por semana você vai fazer a esfoliação do seu rosto, também com o produto ideal, justamente para remover essas células mortas que estão sempre se renovando na pele. E também eu busco colocar protetor solar também no meu rosto. E o que, que você percebe de melhora com esse ritual? A minha pele ela fica mais hidratada, macia, não tem muita acne. Isso eu consigo perceber diariamente. É um protocolo fundamental para você? Com certeza. A limpeza de pele na clínica ela é um complemento da rotina de cuidados que você tem que ter em casa. E a rotina noturna, gente, também é super importante. Tem todo o preparo para tirar a maquiagem, não é isso? Exatamente. É importante você primeiro usar o demaquilante para remover a maior parte dessa maquiagem e depois fazer a limpeza com o sabonete e aí posteriormente o tônico, hidratante e o seu creme de tratamento. Ou um demaquilante ou um lenço demaquilante também. Sempre busco retirar minha maquiagem, com certeza. E após retirar minha maquiagem, sempre fazer o mesmo procedimento. Sabonete líquido, tônico, água micelar e o hidratante. E assim eu posso dormir tranquila. Pele renovada e saudável. Exatamente.